Fala aí, galera! Beleza? Aqui fala o seu campeão Matheus, eu vou mais um vídeo pra vocês. Mais um vídeo do Rolê com o Setaico, passando pelo nosso carinho do subtítulo. Antes de começar o vídeo, se você é novo, cara de paraquedas, ou já concorda com o canal, não está inscrito, o que você tá fazendo aí? Aproveita pra chegar no canal e assim chegar no canal, não esqueça de ativar o sininho, tá ok? E deixa a capa todos, que assim sai do vídeo novo, não vai nos explicar, beleza? Lembre-se, são vitórias terças-feiras e sextas-feiras, às 7 horas da noite, tá? Então, para tirar seu foto da internet do canal, você vai ter de novo, tá? E por favor, você que já chegou, deixa o like, curtir, gostei. E se possível, compartilha o vídeo para mais pessoas do CID, tá? Tanto o vídeo quanto o canal, tá? Porque você tá extremamente grato pelo ajuda, tá? E se aparecer o calendário para vocês, é porque essa semana vai ter saído um vídeo para vocês sobre o parque temático do Rock, beleza? Senão, já deve ter saído, tá? Bom. Pra quem viu a missão anterior, hoje já tava no cenário de Olhos de Ovos, tá? Nesse episódio a gente vai continuar, então vamos lá. É aqui. Jogo. Aqui. Bom. Quem viu o último episódio, né, a gente botou esse brinquedo aqui, né? Construímos. Botamos pra segmentação aqui, né, gente? E acho que foi basicamente isso, tá? Eu devo botar o casco nesse episódio já, tá? Mas. Deixa eu tirar esse péssimo aqui todo, tá? Lembrando a todos, minhas redes sociais. Vai estar lá na descrição do vídeo, tá, ok? Que é o Twitter, o Blue Sky, Instagram, a página do Facebook ou o Twitter. Seja bem-vindo pra me seguir por lá, beleza? O link vai estar na descrição pra vocês aí, tá? E é isso, beleza? Galera, eu vou tentar não falar muito, tá? Porque eu tô meio rouco, tô meio... É, por conta dessa mudança de tempo, já começo a pegar umas alergias aí. Mas tô bem, tá? Tô mais minha garganta pra poupar, mas eu tinha que gravar esse vídeo, beleza? Eu tinha que dar um jeito de gravar, porque senão eu ia ficar sem vídeo pra vocês aí, tá? Eu tenho que soltar isso aí nas, né, antes de outubro, tá? Eu preciso subir esses vídeos antes de outubro, porque em outubro eu não sei como vai ficar minha agenda, eu já pensei que eu vou estar em mini férias aí. Tá? Então, só preciso saber, tá? Então, mas por isso eu vou tentar evitar de falar o menos possível aqui no vídeo. Beleza? Bom. Vou tentar pressa ele virar aqui. Ah, o negocinho. Diabo. Beleza. Bom. Galera, essa semana só deve estar saindo do Rolê com o Setaico, tá? Talvez saia um vídeo sobre o Parque Temático ou o Projeto Imagina lá do Rock in Rio. E se já não saiu, beleza? Porque... Eu não sei quando vai sair, eu tô editando esse vídeo ainda, tá? Então... Já fiquei avisando vocês. Realmente quando vai sair esse vídeo, já esteja terminado de editar, beleza? E... Eu pretendia começar uma série de Planet Coast, uma série mini, tá? Pra não demorar muito, mas eu não vou conseguir fazer, tá, gente? Eu acho que não vou conseguir fazer e gravar ela. Tudo isso. Bom, vou botar o kart aqui, tá, gente? Deixa eu primeiro tirar... Pra cá, gente. Vai ficar até breve pra vocês aí, tá, gente? Thank you.
galera, já botei o kart aqui, tá? Fiquei, fiz esse trajeto aqui mesmo, beleza? Nada demais, mas pelo menos alguma coisinha aí. Ok? Vamos embora, tá? Deixa eu botar... Acho que foi acontecendo uma caixinha. Bom, uma das coisas que eu sempre falo pra vocês são os links afiliados, tá? Sempre falo sobre vídeo pra vocês. É só vocês entrarem pelos links aí, né? Ou da Amazon, ou da Shopee, beleza? E segue a compra normalmente como se fosse comprar qualquer site, tá? A única diferença é que vocês entrarem pelo meu link, tá? Né? Essas empresas, né? Amazon, AliExpress, Shopee, né? A área responsável. Vão ver que vocês entrarem por mim. E quando vocês comprarem alguma coisa, eles vão estar dando uma pequena comissão. Então é uma forma de vocês me ajudarem aí, tá? O link vai estar na descrição pra vocês aí, beleza? E eu, claro, vou estar extremamente grato mesmo pela ajuda, tá? Bom. Então o link vai estar aí pra vocês, tá? E o código da Epic, né? Se fosse um código com desconto, tá? Vai tanto pra loja Epic Shop, Fortnite ou pro Rocket League, beleza? O link vai estar aí pra vocês também. É, Fortnite, Rocket League ou a loja Epic Shop, tá? O link vai estar pra vocês aí. E fica atento pra vocês também, porque o plano de expositores vai ser nessa loja da Epic também, tá? Então se for comprar o jogo pela loja da Epic, não esqueça de botar meu código no apoiador lá. Vai dar uma força, beleza? Ainda não saiu na loja da Epic, ainda não tá disponível pra comprar por lá, mas quando estiver disponível, não esqueça de botar meu código, beleza? Acabou de pegar mais uma coisinha, vou botar aqui. Botamos aí, tá? E se for, gente, tem que botar uma montanha russa também, já vou botar uma, né, no próximo episódio, eu acho, tá? E galera, outra coisa que eu preciso falar com vocês, tá? É o Apoio, que é o nosso financiamento coletivo aqui do canal, tá? Vai estar aí pra vocês me darem uma força aí, beleza? Então vocês sabem mais detalhes, como funciona tudo certinho, tá? Se vocês não puderem contar comigo pra ver o que a gente pode fazer, tá? Se você não puder, faz conferência do vídeo, tá? Deixa o like, curtir, gostei. Compartilha o vídeo com as mais pessoas possível, tá? Tanto o vídeo quanto o canal. Que eu vou estar extremamente grato pela ajuda, tá? Bom. Simbora aí, tá? Aumentar o número de pessoas aqui, cara. E tá bem tranquilo, porque estão mais do terceiro ano, mas, né? Não podemos vacilar, já vai entrar junho do primeiro do terceiro ano. Então vamos que vamos, gente. Vai dar pra gente completar. Não pode ter mais, mas vai dar pra gente completar, tá? Posso botar aqui, vou ver se eu boto. Bom, galera, eu acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Vai ficar um pouquinho curtinho, mas tudo bem, beleza? Então, confio pra vocês, gente. Vou encerrar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Lembra, minha rede social vai estar lá na descrição do vídeo, tá?
O Nick do após vai estar na descrição do vídeo também, tá? Meu e-mail, tanto para contato profissional quanto contato produção, vai estar na descrição do vídeo também, tá? E se você quiser alguma música, vai estar na descrição do vídeo qualquer usei, ok? Espero que você goste e até a próxima. Valeu, galera. Abraço. Fui!